Fala pessoal, beleza? Hoje nós estamos aqui no restaurante da Sinhá, com a Lucila. E, meu, a estrutura aqui é sensacional, né? Toda a decoração antiga, vocês viram aí nas imagens, vou colocar mais imagens para vocês aqui no final do vídeo. Mas eu tava conversando aqui com a Lucila sobre a história do lugar e eu vou pedir para ela contar um pouquinho com as palavras dela pra gente. Porque é muito interessante, porque a gente tava almoçando naquela sala ali, ó, que vocês estão aqui, que vocês viram as imagens aí das grades, as meninas comendo lá. E aí agora conversando com a Lucila, ela contou o que era ali. Conta pra gente, Lucila. Boa tarde, meu nome é Lucila. Sejam muito bem-vindos. E eu vou contar para vocês a história do casarão. Esse casarão, ele é de 1734. Ele foi a primeira construção de São Tomé. E ele foi, os escravos que o construíram. E ele foi a senzala dos escravos que construíram a igreja. É, aqui é tombado o patrimônio histórico da cidade. As grades que ele está se referindo são as paredes, são originais, são as paredes de pau-a-pique, que a estrutura, a lateral é toda de pedra e a estrutura interna é toda de pau-a-pique. E eu abri as janelas do pau-a-pique para mostrar, mas é a parede toda. É, o revestimento interno é todo pau-a-pique. Cara, que legal. Pessoal, é isso que é o mais fantástico para vocês virem aqui para São Tomé das Letras. E vocês, além de vocês terem um atendimento personalizado, sensacional, comida maravilhosa, muito bem temperada, fogão a lenha, tem aquele cheirinho, né, da casa da avó. É, a Lucila que sou eu. E... assim, e ainda a história, porque cada detalhe, né, eu tava vendo lá o ferro de passar, assim, tudo, os detalhes, né, trazem recordações, trazem um sabor diferente, né, e aí agora conversando ainda com a Lucila, que vocês precisam vir conversar com ela aqui, saber a história pessoalmente, fantástico, simplesmente. E outra coisa, as telhas que, do salão principal, as telhas foram feitas nas coxas dos escravos. Então, aquele termo que a gente fala feito nas coxas, é porque as telhas eram irregulares, porque cada um tinha um tamanho de coxa, né? A coxa mais larga, mais estreita, mais fina, mais grossa. Então, as telhas ainda são originais e elas já estão porosas por causa do tempo, de 1734, mas ainda estão em uso. Depois eu vou mostrar para vocês. Meu, para pensar isso. 1734. E olha como tem gente que não sabe dessa história, né? Do não. Que é o feito nas coxas. Ah, mas isso aí foi feito nas coxas. Mas é porque cada um tem uma coxa e aí você molda a telha, né? Aquela curvatura, né? A côncava da telha. É o comprimento, a largura, né? Depende da coxa de cada um. Então ficavam todas irregulares. Por isso o termo feito nas coxas é alguma coisa que sempre está irregular. Mas é por causa das pernas dos escravos, cada um tinha um tamanho. E é por isso que quando a gente olha uma casa antiga, você olha o telhado e fala assim, ah, tá desalinhado o telhado. Não tá desalinhado. São as telhas que não são uniformes como são o modelo padrão hoje. Hoje é uma forma que você faz. Não. Né? Antigamente não. Antigamente cada um... A forma eram as pernas dos escravos. E as escravas, que elas reproduziam mais escravos, quando elas chegavam a 7 meses de gravidez, elas paravam também e ficavam também moldando, sentadas, moldando nas pernas, as telhas, até na hora de ganhar o neném. Então, elas, por isso que tem umas telhas compridas e finas, que justamente eram as telhas que eram feitas pelas mulheres grávidas. Caramba! É fantástico, né? Fala a verdade. Cara, é fantástico. Você vem para almoçar e você acabar conhecendo muito mais do que isso, né? É cultura pura, né? Infelizmente, são poucos lugares no Brasil que a gente encontra assim.
E a história de São Tomé é maravilhosa. A história, São Tomé tem 640 milhões de anos, aqui foi é da era pré-cambriana, aqui foi fundo de mar. Supõe-se que quando o continente da Atlântida submergiu, aqui tenha emergido, porque as cachoeiras, a areia das cachoeiras são todas areias de praia e as grutas daqui são características de fundo de mar. Que fantástico! E aquela história que falaram que aqui que São Tomé comunica com Machu Picchu? É que aqui tem a ladeira do Amendoim. Você já foi lá? Fomos lá. É, então, lá na ladeira do Amendoim tinha a Gruta do Carimbado. E a Gruta do Carimbado, na entrada era tão estreita que você, quando entrava, se sujava. Então, por isso se chama Gruta do Carimbado. Essa gruta, ela dizem, né, que vai dar em Machu Picchu, no Peru. E lá no Peru tem a lenda que lá tem um mosteiro capuchinho chamado Cornicocha, que lá também tem a lenda que tem uma gruta que vai sair em São Tomé das Letras. Olha que legal. Agora fala pra mim que vocês não vão vir pra São Tomé, não vão vir aqui no restaurante da Sinhá pra escutar essa história pessoalmente, conhecer tudo isso que ela tá te contando aqui, as paredes de pedra, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Cara, simplesmente demais. Vocês precisam vir para conferir pessoalmente, escutar essa história, né, e conhecer todos os lugares que ela está fazendo a indicação para a gente aqui. Aqui, ó, o pessoal o pessoal que faz o tombamento do IEFA, eles disseram que a madeira de lei, quando ela fica preservada das intempéries, ela fica assim, tá vendo? Uhum. Inteira. E dá para ver que ela foi lavrada à mão com machado de pedra, né? Toda ela. Isso aqui é a madeira da época. Pega para você ver o peso dela. Nossa! Olha o peso dessa porta. Então, e quando ela ficar sujeita à intempérie, pega sol, chuva, né? Calor, frio, ela vai ficando enrugada. Depois de 200 anos, ela vai ficando enrugada e assim, ó, petrificada. É, vira uma pedra mesmo, né? Vai petrificando. É uma pedra. Muito legal. Deixa de ser madeira. É. Obrigada, viu?